Na sua casa tem lareira? Não? Então vamos fazer uma decorativa para esse Natal? Tudo bem com vocês? O meu nome é Antônio e esse é o canal Marceneiro na Garagem. O canal voltado para hobbyistas, iniciantes e amantes da marcenaria. E no vídeo de hoje iremos fazer uma linda lareira decorativa. Essa lareira ela foi encomendada pela minha amiga e fotógrafa Gi Trisotti para compor o cenário natalino do seu estúdio fotográfico. E eu tenho certeza que também ficará muito bonito na sua decoração de Natal. Já tenho aqui em minhas mãos o plano de corte. Então, vamos para o vídeo. Para esse projeto, vamos utilizar o MDF cru de 10 mm de espessura. As peças maiores vamos cortar aqui mesmo na garagem e depois finalizamos lá na oficina. Esse é o resultado dos cortes. Esses rebaixos são para encaixar um fundo de compensado de 60 por 50 centímetros, que é o fundo da lareira. Só lembrando que as colunas são duas. Nós vamos montar 3 tipos diferentes de moldura, uma para a base, uma para a parte frontal da lareira e uma para o tampo. Primeiro vamos usar uma fresa estilo romana, essa será usada nas 3 molduras. A fresa quebra-canto nós vamos utilizar nas molduras da parte frontal e do tampo. A fresa redonda nós vamos usar nas molduras da base e do tampo.
moldura do tampo, nós vamos unir duas ripas diferentes, sendo uma com o desenho da fresa romana e uma com o desenho da fresa quebra-canto e da fresa redonda. Assim ficou a moldura da base. Essa é a moldura frontal e essa maior é a moldura do tampo. Agora é só colar as molduras. Assim ficou a lareira. Agora é só pintar com a tinta à base de água. E assim finalizamos mais esse projeto. Essa lareira realmente ficou muito bonita, ficou perfeita. E para o acabamento nós utilizamos uma tinta acrílica acetinada de secagem rápida. E a parte interna da lareira nós colocamos um adesivo para imitar esses tijolinhos. Essa lareira ela tem o tamanho final de 1,20 m de comprimento, 90 cm de altura e 30 cm de profundidade. Espero que vocês tenham gostado desse novo vídeo. Não esqueça de dar o seu joinha, fazer a sua inscrição em nosso canal e compartilhar o nosso vídeo. A todos vocês, o meu muito obrigado e até o nosso próximo vídeo.